Em um mundo agitado, onde muitos enfrentam a solidão e o abandono, há um lugar que brilha como um farol de esperança. Um refúgio para os que perderam seus lares. Um abraço caloroso para os que foram esquecidos. Bem-vindos à Clínica de Reabilitação Casa do Pai. Cada tijolo colocado é um ato de amor. Cada detalhe deste lugar é uma extensão da esperança de uma vida melhor que está por vir. A Casa do Pai foi erguida não apenas com concreto, mas com alicerces de solidariedade, compaixão e generosidade. A Casa do Pai é um lugar de recomeço, de redenção, onde cada irmão que vive em situação de rua é convidado a escrever um novo capítulo em suas histórias. Um lugar onde veremos testemunhos vivos da graça de Deus, histórias de superação e renascimento. Junte-se a nós nessa missão de resgatar vidas. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor, uma família para pertencer. Se dizia, entre as nações.
chegaram para mim, começaram a perguntar: como é que nessa crise você pode adorar? Corrupção, inflação e descontrole, tudo está tão difícil, não há mais o bem-estar. Tem gente que pensa que Deus não está vendo tudo isso acontecendo e muita gente a murmurar. Mas minha resposta à pessoa foi assim: eu falei o que eu aprendi e começaram a escutar. Eu aprendi que Filipenses 4:11, na bonança ou na fome eu devo me contentar. Com Jesus o pouco é muito e também as aflições, dificuldades, nosso Deus conosco está. Coisa de crente é loucura de verdade, até pensam que essa crise poderá nos afetar. Eita Deus, coisa de crente é loucura de verdade. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, a sua casa, Deus lhe dê alegria de viver, renove as promessas em sua vida. Bom dia, minha pretinha, bom dia. Bom dia, meu pastor, bom dia, meu amor, bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, nossas ovelhinhas lindas e amadas. É, um abraço cheio do Espírito Santo. Deixa eu dar um abraço a essa ovelhinha aqui, olha. Bem apertadinho, cheio do Espírito Santo. Eu também quero, olha. Amém. Nós estamos com as ovelhinhas aqui lindas de Jesus, né? Amém, glória a Deus, né? E a nossa ovelhinha linda, Michele. A Michele está aqui, Michele, mas a irmã é sim. Desde... É. Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus. Maria, tô com saudade daquele sorriso. E o Dessis, eita. Chiquinha, nossa levita oficial, Graceline. Bom dia a todos, viu, pastor? Amados, nós vamos falar hoje sobre algo muito importante. Vamos falar hoje sobre os que são escolhidos de Deus permanecem para sempre. Para sempre. Você está vendo, o mundo inteiro está vendo a guerra entre Israel, o Hamas. Uma guerra cruel. Para Israel é mais uma guerra. O povo de Deus sempre viveu em guerra. Israel é o povo amado. É a nação Aleluia. Santa. O povo é escolhido de Deus, escolhido para Ele mesmo. Deus disse, escolhi para mim. Deus, na verdade, não precisava escolher um povo, não. Mas Ele decidiu escolher Israel para mostrar o seu amor e também o seu poder. Deus prometeu a Abraão que o seu povo seria numeroso, abençoado. E que através dele, todos os povos do mundo também seriam abençoados. Aleluia. Isso porque Deus decidiu que o seu filho Jesus Cristo nasceria do povo de Israel. E nós podemos ver no Novo Testamento, através do ministério do apóstolo Paulo, que Deus também ama e se revelou aos gentios. E nós passamos a ser também o Israel de Deus. Isso significa que todos aqueles que acreditam em Jesus Cristo são salvos. E tudo isso aconteceu através da nação de Israel. Veja aqui o que está escrito em Gênesis 32, 28. Então disse o homem: seu nome não será mais Jacó, mas sim Israel, porque você lutou com Deus e com os homens e venceu. Aqui Jacó estava no val de Jaboque e lutou com um anjo, e o anjo disse essas palavras para ele. Mas essa expressão, lutou com Deus e venceu, não, é porque Deus é Pai. Para Deus, Jacó estava lutando apenas como uma criança que brinca com seu pai e seu pai deixa ela vencer só para ela ficar orgulhosa. Aleluia. Mas na verdade, meus amados, queridos irmãos, ao longo da história da humanidade, a nação de Israel passou por muitas transformações. Foram muitas lutas. Olha, só para você ter uma ideia, civilizações, povos que desapareceram, os incas, os astecas, os vikings, os celtas e muitas outras. Eu pude relacionar aqui no estudo que eu fiz 15 civilizações que desapareceram. Israel tinha tudo para desaparecer, porque nenhuma dessas civilizações enfrentou o que Israel já enfrentou. Os cativeiros assírio, babilônico, o holocausto judeu da guerra, Aleluia. Segunda Guerra Mundial. Povo perseguido, agora mesmo nós vimos
o povo de Israel sendo caçado no mundo inteiro. O povo de Israel sempre foi perseguido, agora também sempre foi escolhido. É um povo que sempre foi escolhido de Deus. Aleluia. E essa mensagem, antes da oração da manhã de hoje, é dizer para você que nos acompanha: você pode estar sendo perseguido, mas você é escolhido de Deus. Israel, só na Segunda Guerra Mundial, foram mortos 6 milhões de judeus. É muita gente, né? E olhe que morreram 6 milhões e eles não contabilizaram os que morreram pós-guerra de doenças. Ficou milhares muito fracos, doentes, cheios de tudo que era peste, jogados dentro de navios, rejeitados pelos governos, navegando perdidos pelo mar, buscando uma nação que os escolhesse. Ninguém queria, era Deus dizendo: só quem quer vocês sou eu. Mas a mão poderosa de Deus manteve e mantém até hoje a nação de Israel como ela é. Um país bem pequenininho, tamanho do estado de Sergipe. Miudinho. Enfrentando aquelas nações vizinhas, enfrentando uma guerra cruel, cercado de inimigos, inimigos ferozes que desejam varrer Israel do mapa. Mas Israel, como em 1967, na Guerra dos Seis Dias, que venceu todas aquelas nações, 6 nações em 6 dias. Hoje, se tiver uma batalha, se levantar os países vizinhos contra Israel, ele vence todos eles. Aleluia. Como ele já venceu. E olha que existem relatos de soldados inimigos dizendo que não enfrentaram Israel, pois viram anjos ao redor dos soldados de Israel. Aleluia. Lembra de Eliseu e Geazi, cercado pelo exército assírio? Quando Geazi disse: ai meu Senhor, estamos cercados de... Ele viu o exército inimigo. Eliseu olhou e disse: oh Deus, abre os olhos dele para que ele veja. Eliseu olhou e viu os anjos de Deus, os carros de guerra de Deus, de fogo, que estavam lá para derrotar o exército inimigo. Então, como é que você justifica um país tão pequeno, um país perseguido por muitas nações, arrodeado de inimigos, sobreviver a tudo isso e ainda ser o país rico que é, travar a guerra que está travando agora, atacando 3 países ao mesmo tempo? Irmão, só pode ser a mão poderosa de Deus. Essa mensagem de hoje é para dizer para você que está aqui conosco que o teu Deus, o nosso... Aleluia. Deus, o Deus da pastora Jossa Neto, Deus de Israel, glória, não permitirá que você seja derrotado. Você veio aqui hoje para ouvir essa mensagem. Glória a Deus. Deus não permitirá que você seja derrotado. Pastor, por quê? Porque Ele te ama demais. Aleluia. Romanos capítulo 10, versículo 1. Irmãos, o desejo do meu coração e a minha oração a Deus pelos israelitas é que eles sejam salvos. Paulo estava... Aleluia. Falando aqui, salvos por Cristo. Louvado seja o teu... Salvos por Cristo. E alguém pode dizer: pastor, mas como é que pode? Pô, como é que pode, pastor? Esse pessoal, a maioria nem crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus, mas é um propósito de Deus para nós sermos alcançados. Veja aqui o que está escrito em Deuteronômio 7, versículos 7, 8 e 10. Eu não vou entrar nesse mérito, porque isso depende de um estudo... Aleluia. Bíblico muito aprofundado, para que vocês entendessem, e o tempo aqui é pouco. Mas ainda vou dar um estudo em você, mas para vocês aprenderem sobre isso, mas você pode ir em Romanos 11, que você vai... Aleluia. Entender. Que o que Israel faz hoje é um propósito de Deus para nós gentios sermos salvos. O Senhor não se afeiçoou a vocês, nem os escolheu por serem mais numerosos do que os outros povos, pois vocês eram o menor de todos os povos, mas foi porque o Senhor os amou e por causa do juramento que fez aos seus antepassados. Aleluia. Por isso Ele os tirou com a mão poderosa e os redimiu da terra da escravidão, do poder do faraó, rei do Egito. Saibam, portanto,
que o Senhor, o seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel que mantém a aliança e a bondade por mil gerações daqueles que o amam e obedecem aos seus mandamentos. A fidelidade de Deus com o povo de Israel. Louvado seja o nome do Senhor. Olha o que fala aqui em Números 23, 23. Não há magia que possa contra Jacó, nem encantamento contra Israel. Agora se dirá de Jacó e de Israel: vejam o que Deus tem feito. Aleluia. Oh, Jesus, glória maravilhoso. Glória a Deus. Esse povo, irmãos, todos os povos do mundo inteiro, até os Estados Unidos, que é a maior potência bélica da atualidade, sabe o que é que eles dizem? Eles dizem: Israel tem o exército mais poderoso glória da terra. Glória a Deus. É isso que eles dizem. Por quê, pastor? Porque eles sabem que é verdade. Porque eles sabem que Deus é com esse povo. Aleluia. É. Veja aqui o que Deus falou em Deuteronômio capítulo 6, versículos de 4 a 9. Ouça, ó Israel, o Senhor, o nosso Deus, é o único Senhor. Aleluia. Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todas as suas forças. Que todas estas palavras que hoje lhe ordeno esteja em seu coração. Aleluia. Ensina-as com persistência a seus filhos. Converse sobre elas quando estiver sentado em casa, quando estiver andando pelo caminho, quando se deitar e quando se levantar. Amarre-os com um sinal nos braços e prendas na testa. Escreva-as nos batentes das portas de sua casa e em seus portões. Aqui a palavra estava falando dos filactérios, pequenas bolsas de couro que eles botavam a palavra de Deus, botavam na testa e no peito. Até hoje os tradicionais fazem isso. O povo de Israel é um povo diferenciado. Israel não ensina seus filhos a admirar Super-Homem, Homem-Aranha, The Flash. Não, eles não ensinam isso. Eles ensinam a admirar Moisés, Josué, Abraão, Rei Davi. Os heróis dos jovens de Israel são esses heróis. É um povo que vive a palavra de Deus e não, a maioria não tem Jesus como seu Salvador, exatamente porque é um propósito de Deus. Veja o que Josué falou no capítulo 21, no versículo 45 do seu livro. De todas as suas boas promessas do Senhor, a nação de Israel, nenhuma delas falhou, todas se cumprirão. Deus cumpriu todas as promessas que fez a Israel. Aleluia, todas se cumpriram. Promessas de proteção, promessas de guardar, promessas de fazer de Israel uma nação vencedora, promessas de deixar a Israel o legado de ser a única nação que, apesar de tão pequena, ter sobrevivido a todos os sofrimentos. Aleluia. Que houve. Veja aqui o que diz o Salmo 78, versículos de 4 a 5. Presta atenção. Não os escondemos os nossos filhos, contaremos à próxima geração os louvores, os louváveis feitos do Senhor, e o seu poder e as suas maravilhas que fez. Ele decretou estatutos para Jacó, e em Israel estabeleceu a lei, e ordenou aos seus antepassados que ensinasse aos seus filhos, de modo que a geração seguinte a conhecesse, e também os filhos que ainda nasceriam, e eles, por sua vez, contasse aos seus próprios filhos. Então eles porão a confiança em Deus, não esquecerão aos seus feitos e obedecerão aos seus mandamentos. Você está vendo que a palavra de Deus estava ensinando ao povo de Israel, passar de geração em geração, os feitos de Deus, o que Deus representa para esse povo. Aleluia. Quando você vê os Estados Unidos se levantar para defender Israel, mandar porta-aviões para lá, navios, fragatas, aviões de guerra, jatos tremendos, mas por que os Estados Unidos estão defendendo Israel? Israel, por acaso, tem muita coisa a dar aos Estados Unidos? Não, não tem. Israel
em relação aos Estados Unidos não é quase nada. Estados Unidos é a maior potência do planeta. Mas por quê, pastor? Porque Deus toca o coração daquela nação para guardar, para proteger Israel. Como você pode ver, Deus chamando Ciro, o rei Medo-Persa, que nem conhecia Deus. Deus disse: você é meu ungido. Eu te ungi para libertar meu povo dos caldeus. E ele foi lá e libertou mesmo. Porque quando Deus manda, todos obedecem. Aleluia. Então, o que os Estados Unidos faz para proteger Israel, travando uma guerra contra praticamente o mundo todo, é exatamente porque há um chamado de Deus para que esta nação, que é a mais poderosa da terra, proteja Israel. É um chamado, irmão. Há uma aliança de Deus com Israel, que Deus não desprezará Israel. Deus vai sempre estar com Israel. Aleluia. Veja aqui o que está escrito em Jeremias 31, versículos 33 e 34. Esta é a aliança que farei com a comunidade de Israel depois daqueles dias, declara o Senhor. Porei a minha lei no íntimo deles e escreverei nos seus corações. Serei o Deus deles e eles serão o meu povo. Ninguém mais ensinará ao seu próximo, nem ao seu irmão, dizendo: conhece o Senhor, porque todos eles já me conhecerão. Desde o menor até o maior, diz o Senhor, porque eu lhes perdoarei a maldade e não me lembrarei mais de seus pecados. O amor de Deus, a fidelidade de Deus é com Israel. Glória a Deus. Nós estamos chocados, estamos tristes. Inocentes estão a morrer dos dois lados. Israel sofreu um grande golpe com a invasão do Hamas. A gente sabe, tem visto, não precisa nem comentar. Ninguém quer essa guerra, nós não queremos. Nem o próprio Israel queria, só quem queria era o Hamas. Mas de uma coisa você pode ter certeza: Israel sairá vencedor. Aleluia. Israel não perderá essa guerra. E acredite, Israel é um país bem pequenininho, mas que aqueles países vizinhos todos têm medo dele. Pastor, isso aí tem justificação bíblica? Tem sim. Quando Deus deu a vitória a Josafá sobre todos os inimigos que vieram contra ele, juntaram um monte e vieram contra Josafá, a palavra diz que Josafá colocou o louvor na frente dos armados, os levitas, os músicos, para marchar na frente dos armados. Aleluia. Segunda Crônicas, capítulo 20, você vê essa história lá. E os inimigos se confundiram, se destruíram, e Josafá passou 4 dias recolhendo os despojos, que era aquilo que os inimigos deixaram: armas, cavalos, carros de guerra, alimentação, ouro, prata. E que a palavra é clara. A palavra diz: Deus colocou terror no coração dos inimigos de Josafá. E a palavra diz que os inimigos de Israel passaram a abençoar Josafá para que ele não os atacasse. Aleluia. Ou seja, Deus dá a vitória para mostrar que ele é com o seu povo. Ei, meu irmão, minha irmã, Deus vai te dar a vitória para mostrar que ele é contigo. Recebe essa palavra, vamos orar. Aleluia. E a nossa oração vai ser uma oração de gratidão a Deus. Gratidão pela fidelidade dEle. Deus, Deus Santo, Deus Amado, Deus Querido. Senhor, nós oramos e agradecemos, porque a Tua mão poderosa tem estado estendida sobre o Teu povo. Pai, a Tua fidelidade. Oh Deus, a Tua fidelidade. Como é linda a Tua fidelidade. Como é grande a Tua fidelidade. Obrigado, Senhor. Porque mesmo em meio às nossas falhas, à nossa pequenez, o Senhor tem sido fiel, e a Tua palavra diz que o Senhor não pode negar a si mesmo. Obrigado, Deus, por nos guardar, por nos proteger. Obrigado, Deus, por livrar a cada um de nós de todo perigo. Pai, nós agradecemos em nome de Jesus. E queremos pedir, Deus, que o Senhor tenha misericórdia dos que estão envolvidos nesta guerra. Eu sei, Deus, que Israel tem o Teu apoio, tem, Senhor, a Tua direção, tem a proteção dos Teus anjos. Mas nós também sentimos dó das crianças palestinas que estão ali sofrendo na faixa de Gaza, e pedimos o fim desta guerra ao Senhor.
Porque o Senhor tem um poder para parar esta guerra. Sim, a Deus, tem misericórdia, meu Pai. Sim. Queremos pedir também pelos doentes, pelos enfermos, que sejam todos, Senhor, cheios da Tua presença, meu Pai. Sim. Abençoa, Deus, o pai de família, a mãe de família, abre as portas de emprego. Sim. Abençoa teus filhos e filhas que são comerciantes, empresários. Enche-os da Tua santa e maravilhosa presença, Deus. Abençoando, meu Pai, poderosamente, no nome de Jesus Cristo. É o que pedimos, Deus, porque Tu és Deus Santo. Abençoa, Senhor, nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas. Sim, que mantém a Tua obra avançando. Nós pedimos, Pai, guarda-os e livra-os de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Abençoa com o milagre da multiplicação. Abençoa os que têm votos e propósitos com esta obra. Abençoa a todos que amam esta obra, por reconhecer que é uma obra do Teu coração. Abençoa, Deus, poderosamente, no nome santo do Senhor Jesus Cristo. Abençoa hoje e sempre as nossas moderadoras, moderadores. Abençoa a todos, em nome de Jesus. Amém. Amém, povo santo. Aleluia. Amém, povo de Deus. Deus abençoe, beijo no coração, nosso coraçãozinho, cheio de amor por Jesus e por vocês. Um abraço, cheio do Espírito Santo. Fica na paz do Senhor Jesus. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Bátrio, Bom Dia Jesus, e depois eu e a pastora Ângela no culto do lar. Culto do lar. Amém? Amém. Encontro marcado. Fica beijo. Na paz.